Tem-se falado muito em amor ultimamente. Neste fim de século, as pessoas estão buscando cada vez mais a liberdade de amar, do amor total, do amor mais completo. E de uma maneira mais bonita, mais autêntica, mais perfeita. É claro que existem maneiras diferentes de amar, que as pessoas às vezes tentam rotular, tentam colocar em compartimentos estanques. Mas, na verdade, eu acho que o mais importante nisso tudo é o amor em si mesmo. É a forma como a pessoa tem de querer bem, afetiva, sexual. A maneira que ela sabe que ela gosta, como se sente bem amando. Que a gente use valores éticos, morais, religiosos. E são esses valores que geram a repressão em cima das pessoas que tentam amar em plenitude, querem se encontrar e querem estar inteiros no ato de amor. Mas eu acredito também que esses valores eles vão mudar e já têm mudado a cada dia que passa, por cada ato de ousadia que cada pessoa tem quando quer amar verdadeiramente, quando quer ser feliz, quando quer se encontrar, seja da forma de amor que for, seja homo, seja hétero ou seja bissexual. Pouco depois, nos levaram num camburão para sermos fotografados e eu não sei se coincidência ou maldade, eu fui fotografado com um pedaço de madeira aqui onde estava escrito 0240. Fomos, eu me lembro, eu e Daci Penteado. Foi um momento péssimo na minha vida, eu me senti assim inteiramente manipulado, não é? Entregue às forças da chamada ordem para fazerem de mim o que quisessem, não é? Sem que eu pudesse me defender. É pena que os meios de comunicação estejam tão a serviço do sistema opressor e tratem a sexualidade de uma maneira tão marginal e cheguem até a reservar suas páginas policiais para colocar pessoas em suas relações mais bonitas com as outras, amesquinhando o amor que uma pessoa sente pela outra, o prazer que uma pessoa encontra junto da outra. E torna, então, tudo muito mais feio, mais cinzento e horroroso. Mas eu acho que isso não vai continuar por muito tempo. As pessoas estão cada vez mais querendo amar verdadeiramente. E eu acho que elas vão conseguir. Querido Paulo, já faz algum tempo que não nos comunicamos. Poderia até dizer que nosso último encontro foi por demais brusco, mas tive que tomar a decisão de me ausentar desta terra, embora não estivesse de acordo comigo mesmo. Uma grande confusão ainda existe na minha cabeça. Você bem sabe que as pressões em cima de mim foram muito fortes, principalmente lá em casa. Com o escândalo do jornal, a cidade toda se abateu sobre nós. Eu não resisti. Foram momentos terríveis na minha vida. Sei também que fui bastante inseguro para aguentar tudo isso. Bastante inseguro. Agora estou aproveitando para desafogar minhas mágoas. Pois justamente, toda esta indecisão que me roubou a possibilidade de ser feliz e verdadeiro. Eu diria que tomei uma decisão frente a uma indecisão. E perdi.
Não sei se você está entendendo o que eu quero dizer. Não encarei os fatos com coragem. E isso agora está me custando caro. Sei que devo insistir, lutar por aquilo que quero. Isso você sempre deixou claro para mim. Aqui agora chove. E a minha angústia é intensa. Intensa porque te amo. E você sabe bem disso. Mas fui eu quem fugi. E a distância agora entre nós é muito grande. Resolvido. Lê do engano. Senhores, se já observaram um cavalo tendo relação sexual com outro cavalo, ou mesmo observando os helmintos, se já observaram se uma lombriga macho já teve relação com outra lombriga macho. Então eu me posiciono terminantemente contra, porque mesmo entre os animais não se observa um macho tendo relação com outro macho. Então eu, como sou um naturalista, observo as plantas, observo os animais, não se encontra casos dessa natureza. E como é que o homem, um animal pensante, o homem, um animal que tem inteligência, se passa a ter relação com outro homem? Como foi, qual a finalidade desse tipo de relação? Se a própria natureza recomenda que a relação sexual tenha fins de reprodução, e como é que o homem se posiciona procurando ter relação com outro homem, ou uma mulher tendo relação com outra mulher? Então, observando isso, eu me posiciono radicalmente contrário. Eu sou contra o tipo de relação sexual de homem com homem e de mulher com mulher. As minhas experiências sexuais, homossexuais, têm sido relativamente boas. Eu não tenho nada contra, porque amor, você faz amor com quem você gosta, com quem você sente atração, entendeu? Então, eu acho que assumir também está sendo uma coisa muito cara. As pessoas assumem um lado que choca a sociedade. Então, por isso que a gente tem assim mil adjetivos, viado, de bicho, homossexual. Então, o que acontece é que a gente tem que se impor, entendeu? Assumir para mim é eu trabalhar, assumir para mim é eu estudar, assumir para mim é isso. Né, chegar na rua e dizer, ah, eu sou mulher, isso aqui. Não, isso não tem nada a ver. Porque isso agride a sociedade. Então, o que acontece com a maior parte dos homossexuais é isso. São agredidos. Então, o que a gente tem que fazer? É agredir no visual. É se maquiar, é se trajar com mulher, sabe? Essas coisas. Então, pra mim, eu não assumo totalmente. Porque eu tenho uma família. Eu acho que, no fundo, ninguém assume as coisas, sabe? Ninguém. Porque assumir é uma coisa muito cara. E para mim, eu tenho pagado um preço caríssimo. Talvez isso, sabe, seja um preço que eu tô pagando. Uma agressão. Eu tive uma agressão física por causa disso. Outros têm moral. É isso. Eu acho que é uma coisa relativamente boa. Eu tenho tido experiências boas. Mas as pessoas não estão habituadas a ver isso. A respeito do homossexualismo,
O que se poderia dizer disso? Que existe uma repressão muito forte da sociedade em relação aos homossexuais. Entende? É, ao meu ver, ao meu pequeno entendimento, isso é uma doença. Em alguns casos, doenças que um camarada adquire na sua infância, ou uma criação que o camarada tem, certo? Uma má orientação dos pais, ou problemas que o camarada não resolve com a família e acha que aquele é o método certo dele tentar resolver seu problema, que na verdade não resolve, porque pesquisas realizadas nos mostram que o homossexual, ele não atinge, não consegue atingir a plenitude, entende? O prazer que existe numa relação normal entre homem e mulher. Esse cantado aí pra esses caras, se o motorista de táxi rodando no meu carro, sempre levei cantada, mas eu não dou bola não. Quando eles fazem falam essas coisas, eu boto pra baixo do carro, eu digo, desce aí, cara. Eu não curto esse tipo de coisa não. Comigo, esse tipo de coisa não existe não. Pra mim, só mulher. Lamento que toda a minha indecisão tenha sido a sua certeza quando estávamos juntos. Tenho comido e dormido pouco, bebido muito. Fico aflito tentando encontrar serenidade para assumir meus atos, pelo menos diante de mim mesmo. Me desagrada ter te aborrecido tantas vezes com os meus medos. Não vivi a sua segurança tão tranquila e agora estou arrependido. Mas não posso, Paulo, retroceder no tempo. Sr. Lima, eu digo o seguinte, o homem com a mulher, só o homem com a mulher, o homem com outro homem não dá. Eu considero uma safadeza. E a mulher com outra, que faz sabão com outra, não vale coisa nenhuma. Seguinte, que o comportamento, esse tipo de comportamento, é um comportamento bastante normal, bastante natural, e por que não dizer totalmente livre? Porque existe um rótulo completo das pessoas chamarem esse tipo de comportamento de homossexual, existe também o comportamento bissexual, existe um comportamento heterossexual, mas tudo isso não passa de rótulo, né? E todas as pessoas deixam isso implícito. Mas isso é uma coisa bastante comum. Eu acho que falta nos pais é uma orientação maior para que os filhos, bem orientados, eles ajam da forma que ele acha que seja digna. Se for uma opção, se for uma questão de opção, né? Então que seja uma opção. Se for uma falta de orientação, que talvez com uma boa orientação do pai, o filho possa ter um resultado satisfatório. Exatamente. E se vocês... Cada um faz isso tão... Cada um deve curtir a sua, deve fazer o que acha que deve e o que gosta. Uhum. E não seguir o exemplo de outros, nem tampouco criticar. Correto? Correto. O sexualismo é cada um que tem a sua maneira que deve ser tomada, né? Eu não desconcordo nada que a vida tá para isso. Certo? Se passa por uma coisa dessa, não é homem. Ele não devia existir. É uma pouca vergonha mesmo. Eu acho que o cara que faz isso, ele devia sumir. Principalmente do país que a gente vive, do Brasil. O cara desse viver aí no país como a Rússia, como a União Soviética, aliás, a União Soviética, como o Irã, e morrer. O cara desse devia ser fuzilado. Esmaga de uma forma que eu nem sei como nós nos aguentamos. Mas saímos tão bem que nós temos uma alta personalidade.
uma força que não sei nem explicar. Sai da gente, a gente combate ela, enfrentamos ela. Mas eu acho que o maior culpado disso é o próprio homossexualismo, que não se une, não são fixos nos seus pensamentos. Bem, para mim o homossexualismo é uma aberração sexual e para certas pessoas são normais, né? Isso quer dizer, de homem para homem ou de mulher para mulher, para mim tanto faz. Se eles querem optar por aquilo, tudo bem, né? Mas para a lei e justiça, para mim é errado, né? Se eles querem sentir o prazer que eles têm, tudo bem. Juridicamente, eu não conheço nenhuma lei que proíba o homossexualismo, entende? Agora, socialmente existem normas, né? Estas não escritas, mas costumeiras, que reprimem o homossexual, né? O homossexualismo, entende? Mas na nossa Constituição, em código nenhum, existe lei nenhuma que condene. Mulher, e como feminista, me obriga a resgatar historicamente a opressão que os homossexuais têm sofrido ao longo da história. Está diretamente relacionada com a opressão da mulher em função das condições da reprodução. O homossexual, como não reproduz, ele é considerado também como uma mulher frágil, a nível de estigmatizado, frágil, leve, e simplesmente aquela que não pode ocupar um lugar a nível da produção dos bens materiais. Eu acho que a luta pela livre sexualidade, ela está inserida no direito ao corpo, no direito ao prazer, prazer este, que não tem zona geográfica limitada no corpo de nenhuma pessoa. A cada pessoa é diretamente responsável pela opção que faz em relação à sexualidade. E a luta da sexualidade é uma luta extremamente política, porque é uma luta contra a propriedade privada do corpo de alguém por outro alguém. E esta luta está inserida na busca do eu através da perda do meu. E essa luta, eu acho, os homossexuais ainda hoje, embrionariamente, estão tentando ocupar o seu lugar ao longo da história. E este lugar tem que ser ocupado a nível de uma solidariedade com todos os outros grupos oprimidos que lutam também pelo livre direito do corpo, pelo livre direito de usar o seu próprio corpo e o livre direito de amar a quem quer que seja e a partir de uma opção livre
descompromissada, não descompromissada a nível político, a nível social, mas descompromissada a nível de uma mercadoria e de uma troca, porque hoje, a nível da sociedade patriarcal em que nós vivemos, a sexualidade é uma mercadoria tão cara como qualquer outra mercadoria exposta em supermercado, em lojas de carro, em casa. Me assusta muito quando o amor se coloca à venda como quem tem dinheiro tem o amor. E eu acho que é contra essa visão, contra essa proposta da sociedade patriarcal que nós temos que lutar, que nós que estamos na busca pela uma livre sexualidade, uma sexualidade plena a partir do amor, da amizade, do interesse, da solidariedade, nós temos que andar de mãos dadas, nós, as feministas, os homossexuais, as mulheres homossexuais, os negros, os índios e todos aqueles que nesta luta realmente fazem do seu cotidiano a tomada da consciência. Uma consciência que é a partir do cotidiano, do dia a dia. Acho que falta no homossexualismo ainda muita inconsciência de determinados homossexuais que ainda não se conscientizaram da pessoa que ele é e talvez não se valoriza. Eu acho que eles deveriam se valorizar muito mais e darem muito mais condições a eles mesmos, porque talvez a própria repressão que existe diante do homossexualismo é devido à falta de qualidade do próprio homossexual, que ele não se preza, não limita, não dá valor a si mesmo. Eu acho que à medida que ele desse mais valor a ele mesmo, que ele procurasse a ser ele mesmo, até a posição de assumir, não assumir no ponto de bichice, de fechação, mas assumir uma posição muito dele mesmo, eu acho que o homossexual seria muito mais aceito e teria muito mais condições de ele ter uma vida mais livre do que o que nós temos hoje em dia. Rapaz, é o seguinte, inclusive, o nosso mundo é cheio de tudo certo e errado, né? Mas, inclusive, a mulher é sempre para o homem.
Mas esse negócio de mulher com mulher, pra mim não marca nesse negócio não, certo? Eu acho que tem dois pontos que são básicos quando a gente discute a repressão. É a repressão histórica, que é milenar, que a sociedade impõe sobre nós, né? Nós que somos livres quanto à nossa sexualidade, nós que queremos manter uma sexualidade plena, seja ela qual for, homo ou heterossexual. Bom, essa repressão, esse ponto básico, eu acho que, de certa forma, é conhecido por muita gente, embora não tenha tanta consciência. Mas existe um outro que é importantíssimo também e que a maioria das pessoas desconhece plenamente. É a autorrepressão que a maioria das pessoas sentem em si mesmas. Elas têm dificuldade de assumir a sua homossexualidade porque é trabalhoso. Eu acho que a pessoa que quer viver plenamente qualidade, ela tem que assumir em todos os pontos, em qualquer lugar que ela esteja. Então, existem alguns homossexuais que são ditos mais comportados, não desvendam as palavras, que acusam ser loucas de serem frustrados, policiais. Assume a sua sexualidade, a sua homossexualidade, plenamente, sem precisar de chegar em quimiótipos ou então rótulos de palavra. Então, não existe mais a evidência da bicha louca, daquela que desbunda. Existe a sexualidade em si, em sua plenitude, e não a divisão de bicha louca e homossexual comportado. E é traz a repressão. E outra coisa, se a gente toma consciência disso, então nós passamos a fazer um bloco muito maior em sentido político, porque eu acho que a homossexualidade também tem um sentido político de luta, porque nós somos reprimidos. Se nós temos a nossa sexualidade reprimida, nós não podemos trabalhar, não podemos viver com nossos familiares, nem pessoas da sociedade. Tá? Seja um socialismo, seja um capitalismo, sempre está existindo. A gente está vendo na sociedade essa prova. Então, nós temos que tomar consciência agora e partir para a luta política agora também. E isso depende da consciência de todos os homossexuais e não uma subdiscriminação de nós que somos as pessoas que não fechamos, não desbundamos, acusarmos as bichas loucas porque são mais livres de se expressarem da maneira que elas querem. Eu acho que não devia haver repressão em sentido nenhum. Se nós existimos a nossa liberdade de ação, seja o comportamento que nós queremos ser, então temos que dar liberdade também a quem queira desbundar e fazer o que gosta. Aconteceu altos baratos, representam em casa, carreira de bofes em plena praia, altos gritos e tudo mais. Já fui de correr com seringas uma atrás. Pega a bicha, eu não, por favor. Fui em cana altas vezes, assim, o máximo. Não sei nem contar, né, meu bem? E meu pai já foi assim, ele já foi muito chupudo comigo, já me bateu, disse, bicha, sei o que, você não é pra ser isso. Eu digo, o que eu sou, porque eu gosto. Vou assumir. Já rodei muito a bolsinha, sabe? E tudo mais, o que acontece na vida de um gay, você sabe, né? As enrustidas, coitada, sofrem muito mais que a gente, que leva pancada, é espancada em casa, é espancada em bar, em todo canto os bofe batem, tá, quebra a cara dela. A gente encontra sempre, a cada passo que a gente dá, encontra um homem, homossexualismo. Para mim, continua sendo como o mar que avança, branqueia e traduz liberdade. Que a minha angústia não interfira nesta sua liberdade, liberdade de amar. Sinto saudades de você, do teu beijo, da tua pureza. Seu sempre, Marcos. Nessa nossa história, um dos personagens se vai, foge. Mas o mais importante é que o outro fica, e fica para lutar e criar outros espaços. Isso me lembra um verso de Carlos Drummond de Andrade sobre o amor impossível, ou o amor proibido. É que não se prende um negro amor de rendas brancas. E o mais bonito é isso, é ficar, é lutar, porque o amor é um ato de resistência. De amor, vale aquela. Qualquer maneira de amor, vale aquela.